Do seu jeito. Oi, mundo! Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Estamos chegando porque hoje é sexta-feira, graças a Deus. Semana mais curta, eu tô acabada. Tô só o pó da rabiola. E o seu, Hugo? Ah, Mandi, eu tô bem, 100% tá. Aí. É isso aí, Mandi. É igual o suco, né? Deu vale é suco, deu mole é vapo. O pai tá on, titia tá on também aqui. Com o programa é demais. Como é que você tá? Tudo bem? Gente, isso é gíria nova? Não sei o que é lá no Del Valle, não sei o que é lá no Vapo. Del Valle é suco, Del Mole é Vapo, Mandinha. Ah, entendi. Deixa eu pentear meu cabelo aqui, vou no Vapo Vapo. Ai, bom dia. Agora que ele tirou. Foca nele, Marcolino, porque agora ele tirou aquele risquinho ridículo da cabeça, mas ao mesmo tempo o risquinho não sai dele, né? Vocês estão vendo que ficou uma marca no meio da cabeça desse ser humano. Deixa eu ver. Mas tá tudo bem. Não tá não, amor. Só se nascer de novo, quem sabe? Amandinha, é o seguinte, tem um outro ditado também. Moscou na Rússia é capital. Moscou comigo é vral. Ai, gente! Que péssimo! Hugo, você já moscou com alguém? Como moscou? Assim? Ah, Amandinha, tudo moscou, bom. Moscou, né? Deu ruim. Abalado, os amigos falam, irmão, capital da Rússia. É, Moscou, né? Moscou. Aquela coisa de louco. Passou, te olhou, você não viu, ela foi. Tchau pra quem é nóia, gente. Mas e hoje? Está começando com várias gírias de Hugo Tupá, mas hoje a gente tem uma convidada, tem uma psicóloga pra ajudar isso o nosso tic-teco. Porque quando você mosca, quando você dá assim, né, dá ruim alguma coisa quando que você faz, quando você fala alguma coisa desnecessária, ou quando, né, todo mundo resolve te cancelar na internet. Ah, isso já aconteceu com você? Não, às vezes, talvez, você já cancelou alguém. Hoje a gente vai falar desse cancelamento que tá rolando na internet. E aí, tem acontecido muito, né, isso Hugo? Isso aí, Amandinha. Entre os famosos, a gente vê, você dá uma declaração que você perde campanhas publicitárias, você perde seguidores, você perde fãs. E a galera hoje realmente tá julgando muito, né? O que é legal, o que não é. Mas isso é saudável, não é? Por isso hoje a gente vai falar sobre cancelamento. A questão das fake news, né, Amandinha? Hoje em dia existem muitos cancelamentos aí, né, por boatos que talvez não sejam verdades, que saem na mídia e a internet aí, o pessoal da militância já sai cancelando. Hoje em dia, pra ser cancelado é muito fácil, basta, né, Mandinha? Piscar. Eu acho que, será que nós dois já fomos cancelados já? Ah, provavelmente. O pessoal tava ouvindo a gente, alguém falou alguma coisa aí, falou, ó, não escuto mais! Nunca quero mais, saber mais. Eu vou ouvir esse programa, pode ter acontecido, né? Mas e aí, será que isso causa transtornos pra algumas pessoas? Eu acho que sim, e, né, a psicóloga vai falar um pouquinho sobre isso com a gente, causa muita depressão, né? Em pessoas assim que realmente ninguém gosta perde, de se sentir rejeitado. Perde algumas campanhas publicitárias, ou às vezes você perde muita grana, mas às vezes você também perde pessoas que você gostava muito. Então, né, é uma linha muito tênue aí entre o que é certo e o que é errado. Por isso, hoje, daqui a pouquinho, e o que é certo e errado também, né, gente? Vamos pensar sobre isso. Por exemplo. Não dá pra saber. Recentemente, Amandinha, algumas pessoas aí, né, vamos dizer que 50% da população que acompanhou o caso do Gustavo Lima com a Andressa, 50% cancelou o Gustavo Lima, né, devido a boatos. Ele não teve responsabilidade afetiva e tudo mais. Inclusive, daqui a pouco a gente vai falar do caso aí que tem atualizações. Beleza, tô curiosa. Mas sempre. Hoje nós vamos receber a Stephanie Matias, ela é psicóloga e ela vai vir pra falar dessa cultura do cancelamento. E tá rolando uma enquete, viu, Amandinha? A nossa enquete de hoje é a seguinte: quem você queria cancelar da sua vida, tá bom? Vocês podem responder no nosso WhatsApp da Band, que já tá liberado pra vocês mandarem mensagens. 35 99979-5825. 35 99979-5825. Eu adoraria, Amandinha. Cancelar quem? Você. Ah, eu que adoraria te cancelar, mas saber, amor, que nunca mais te veria. Você vai ter que me aguentar nessa vida, tá entendendo? Até quando? Vai ter que me aguentar até quando Deus quiser, né, gente? Porque a vida é assim.
eu também gostaria de cancelar na minha vida, mas eu não sou assim, não. Quando eu quero cancelar, eu cancelo de uma vez mesmo. Sou prática, já excluí várias pessoas. Ai, gente, não tá me fazendo bem, não quero conviver, tchau. Uhum. Agora tem pessoas que a gente é obrigada a conviver, por exemplo, nós dois, que convivemos no mesmo trabalho. Não tem jeito, né, Mandinha? A gente então, precisa pagar conta, né? Pois é, você precisa na sua e eu na minha, não me irrita, isso tá aí, entendendo? Por isso que dá você pra notar, lá né? E eu cá. O programa seu e do Galo, né, vocês ficam um do ladinho do outro ali, encostando braço e braço, e eu, Amandinha, ó, é 2 metros de distância um do outro. Senão eu vou nele. Acaba o programa, eu espero ela sair da rádio e virar a esquina pra depois eu pegar as minhas coisas e ir embora pra minha casa. Ai, Hugo, se liga, eu quero saber de você. Quem você cancelaria? Você já cancelou alguém? Participa com a gente, manda mensagem pra cá no 0359-9979-5825, Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM, ou também segue a gente lá no Instagram. Isso aí, Amandinha, tem 3 Instagrams pra vocês seguirem. Façam isso agora, olha. Tem o Instagram da Band, que é o @BandFMPocos. Tem o meu Instagram pessoal, que é o @FalaUgão. E tem o Instagram da Amanda Negrini, que é o @AmandaNegrini. E dois is no final. Vocês localizam a gente lá. Sigam, né? É uma forma que vocês têm de acompanhar os bastidores aqui dos nossos programas, os bastidores da rádio, né? A Amandinha dando aquele show maravilhoso, postando os looks dela, tudo lá. Mas é isso, vai seguindo e a gente Hugo lá, pessoal. E o Hugo mostrando o... Como chama esse negócio na cabeça? Risco. Aquele risquinho na cabeça. Esses dias, gente, foi style, muito engraçado. Style. Eu falei assim, gente, mostra o seu risquinho risco novo style no cabelo. Aí eu falei, não gostaram, né, gente? A maioria disse não. É, na verdade, ninguém respondeu, né, Amanda? Ai, mas galerinha. Mas o que a gente tem de bom programa de hoje, Amandinha? Menino, hoje além é dia de quê? Nessa sexta-feira, dia 16 de outubro de 2020, além de ser sexta-feira, né, que é uma coisa ótima, hoje é dia de quê? Várias datas legais, Amandinha. Hoje vai, nós temos conta o dia do chefe. É, rapaziada, o dia do chefe aí, o dia do seu patrão, tá ouvindo a gente? Vira pro seu patrão, pro seu chefinho agora e fala parabéns, chefe, parabéns, patrão. Hoje também, Amandinha, é dia do anestesista, né? Esse pessoal aí que vai, tenta tirar a dor aí, tirar a consciência das pessoas antes de procedimentos cirúrgicos, exames, diagnósticos. Hoje também é dia mundial da alimentação, dia do, atualmente é celebrado em mais de 150 países aí, esse dia mundial da alimentação como uma importante data para consciencializar aí a opinião pública sobre questões relativas. Você escreveu aqui na pauta consciencializar, Amandinha. Ah, você não sabe falar agora. E eu fui na sua, no seu embalo aqui. Hoje também, Amanda Negrini, é dia mundial do pão. Olha! É isso aí, um abraço para o nosso grande Romário aí, faz pão. Padeiro, seu lindo. Dia mundial do pão aí, até porque hoje parece que tem uma data especial nas antigas aí, ó, por volta mais ou menos de 1960, Amandinha, onde os padeiros se reuniam todos lá numa cidade para fazer pão. Aí, ah, através disso, surgiu aí o Dia do Pão. E hoje também é Dia do Engenheiro de Alimentos, viu? É isso, galerinha. Tem uma amiga minha, a Gabriele Prado, ela faz engenharia aí de alimentos, né? Então, beijão pra você, Gabi, e pra todo mundo dessa área. Um aplauso pra essas datas maravilhosas que nós temos pra esse dia 16 de outubro. É hoje é aniversário aí do Jô Soares, né, Mandinha? É, lindo! Amo, Jô. Beijo. Parabéns, Jô, que ele tá ouvindo a gente também, tá, né? Tá ouvindo a gente, como sempre, né? Galerinha, então é isso. Sexta-feira, o importante é que é sexta. Daqui a pouquinho, a Pissi vem bater um papo com a gente. Vamos começar o programa também com aquela história legal, né? Pra você super ficar com o coração quentinho. Mas hoje, a gente vai falar de um menino de 12 anos que é considerado um gênio. Um gênio. E quando é um gênio, né? A gente precisa realmente contar pro mundo todo que é capaz de acontecer várias coisas incríveis. Então é o Neymar. E esse garoto de 12 anos teve uma história super legal e ele vai fazer a história como o aluno mais jovem a estudar engenharia aeroespacial na Geórgia. Com 12 anos o menino tá fazendo engenharia aeroespacial, tá, Hugo? Tá bom pra você? Uma das mais renomadas universidades de tecnologia do mundo. O Caleb Anderson é um adolescente prodígio que mora na Geórgia e desde muito cedo ele surpreendeu a todos pela capacidade de avaliar e reter informações complexas e deve ingressar na universidade ainda este mês. De acordo com a mãe dele,
O menino prodígio começou a emitir os primeiros sons quando ele tinha apenas 4 semanas. E aí, aos 2 anos, ele já conseguia ler a Constituição dos Estados Unidos inteira. Com 2 anos, o menino já fazia isso. Atualmente, o garoto fala inglês, espanhol, francês e mandarim. Sim, que aos 12 isso? anos, tá? E aí, a mãe dele disse que não acha... Que nada que o Caleb tenha feito tenha sido normal pra eles, né? Porque realmente é tudo demais. É, ele falou, eu não sou muito inteligente, apenas aprendo informações rapidamente, disse o Caleb. Ele disse que tem essa memória distinta de ir para uma classe de primeira série e aprender lá e todos irem bem mais alto do que ele, porque ele tinha 2 anos, ele mal conseguia andar, lembrou ele, né? O fato é que os pais estavam ansiosos para que ele tivesse a experiência universitária na Geórgia. E ele também, eles também querem que o Caleb aprenda lições de vida importantes fora da sala de aula. Eles querem ter certeza de que quando ele for adulto, ele será um ótimo marido, um ótimo pai e um grande amigo. A mãe do Caleb já tem mestrado, também ela fez mestrado em educação. E o pai dele é vendedor de TI. Embora a maioria dos pais ainda estejam estudando, né? Ajudando, na verdade, seus filhos de 12 anos com os deveres de casa, eles não podem mais ajudar nas tarefas complexas que o Caleb está cumprindo, porque eles não fazem a mínima ideia que o menino está estudando. Fato é que com 12 anos, esse garoto prodígio aí, um gênio realmente, já está entrando nessa faculdade de tecnologia. E quem ganha com isso é o mundo, né, gente? Isso aí, porque Amanda, com 12 anos, imagina esse menino no futuro, tudo que ele não vai estar desenvolvendo, estudando para as futuras gerações e que com certeza a gente vai ser muito atual, né? Mundo tecnológico aí. Aplausos. Arrasou, Caleb. Esse jovenzinho, Caleb, um abraço pra você. Mal conheço, já considero pacas. Amandinha, deixa eu mandar um abração aqui. Vou mandar um beijão. Ok. Um beijão pra Paula. Oi, miga. Um beijo especial pra criançada, pro Gustavinho e também pra Bianca. Um beijo pra vocês, hein? Beijo, Gustavo, kids. Amanda, tava duvidando que a gente ia mandar um abraço pra ele. Gustavo. Você e Gustavo. Um abraço pra você, viu? Beijo, querido. Amandinho, o pessoal pode mandar mensagens pra gente, não pode? Pode. Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM, Instagram ou então pelo WhatsApp 0359-9979-5825. A gente quer saber de você. Você aí mesmo. Você. E aí, você já cancelou alguém? Quem você cancelaria da sua vida? Conta tudo pra gente, tá? Eu quero nomes. Tô brincando, não preciso contar nomes, mas conta aquelas histórias. Eu queria cancelar minha sogra. Aquele talafraio, sabe? Meu que amigo, te enganou na vida, aquele amigo talarico. Sei lá, conta alguma história pra gente, né, Hugo? Isso aí, Amandinha. Vamos falar de música agora? Vamos! Lançamento musical e a gente não poderia chegar diferente nessa sexta-feira com uma música agitada, Amandinha. E saiu uma música poucas horas atrás, fresquinha, da dupla Léo Santana e Luísa Sonza, Amanda Negrini. Mentira! O Léo, ele não para de fazer feat, né? Depois de gravar com Anitta, Ludmilla e Marília Mendonça, ele chamou Luísa Sonza para uma parceria. O dueto se chama Sonza. Século 21 e é uma mistura de batida do funk com elementos do pagode da Bahia, que é aquela gingadinha ali do Léo Santana. Abre aspas. Luísa, além de uma amiga querida, é uma grande artista. Ela já participou comigo do baile da Santinha em Salvador e agora é minha parceira nessa canção. Estou amarradão nesse dueto e tenho certeza que todo mundo vai curtir muito, comentou aí o Léo Santana. A Luísa, ela também falou da parceria. Ela disse: demais poder participar deste clipe com o Léo. A gente se divertiu e trabalhou bastante para entregar um trabalho lindo pro nosso público. Esperamos que curtam bastante o resultado. Fizemos aí tudo com muito carinho. Palavras da Luísa. O clipe teve direção de João Monteiro e já está disponível no YouTube e a canção também está disponível em todas as plataformas musicais. Bora ouvir como é que ficou esse sucesso. Tá fresquinho, tá quentinho. Léo Santana, Luísa Sonza, Século 21, aqui na Band. É demais, estamos de volta, Amanda Negrini. Você viu, né? Só no gingadinho. Eu vi, gente, o Hugo dançando até o chão. Vai, põe a música de novo pra você mostrar como que é o passinho. Hugo, é Daniel Saboia de Poços de Caldas. Quem dá show aqui, Amanda Negrini? Daniel Saboia é de Poços de Caldas. Viu, né? Bailarino.
fazer bebê. Aulas comigo? 35? Não, brincadeira. Sem aula, sem galerinha, aulas. Ó, daqui a pouquinho a gente tem uma psicóloga incrível que vai bater um papo com a gente, tá? Uhum. A Stephanie Matias, sobre o cancelamento na internet. Ou, né, na vida também. É, esse momento, essa cultura do cancelamento que tem ganhado força cada vez mais nos últimos dias, né? Quando a galera simplesmente fala, não, você morreu pra mim, não quero saber, bloqueou, a empresa cancelou, perdeu seguidores e tudo acontece. Então você pode participar com a gente no 0359-9979-5825 ou pelo Facebook, TV Plan, Facebook da Band, e vem que é sucesso, né, Hugo? Isso aí, Amandinha, claro, né? O pessoal pode ficar à vontade pra responder a nossa pergunta da tarde. Quem você queria cancelar aí da sua vida? O Romário disse, boa tarde, turma. Eu quero cancelar todos aqueles que estão contra mim e que não querem ver o meu progresso. Excelente cancelamento, Romário. Ele falou, mandem beijos aí pra minha mãezinha André, que tá assistindo vocês. Um beijo, André. Como sempre, acompanhando aí a nossa programação, né? Manda um beijo pra minha namorada, Maria Gabriela. Ela está escutando vocês do bairro Vila Matilde. Oi, gata. Ele disse que quer ganhar a promoção aí do iPhone XR aqui da Band FM. Vai participando aí, que vocês vão aumentando as chances de ganhar, né, Amandinha? Também boa mandar tarde. Um beijo pra outra Andréia, que ela acabou de mandar. Beijo pra você e pro Hugo. Andréia, sua linda. Já beijo, escuto Andréia. O áudio, tá, amiga? Aqui, ó, tamo tudo louco aqui, já. É, correria. Beijo. A gente tem que... Aqui, Amanda, tem mais mensagem. Quem, boa tarde, bebê? Amanda e Hugo. Toca uma música aí pra gente. Anitta, Me Gusta, com a Cardi B. Adoro. Essa é a próxima, porque eu gosto bastante dessa música. É sexta-feira e temos que ter músicas animadas. Vai descer até o Quem chão. Mandou essa mensagem pra gente é o Arnaldo. Oi, bebê. Oi, meus amores. Eu sou igual a Amandinha. Já cancelei até gente da minha família. Ai, como você é rebelde. Pessoas... Saiu do grupo. Pessoas que não me fazem bem, eu já tiro logo. Não fico de mimimi. Quem mandou esse salve pra gente, a Michele de Poços de Caldas. Beijo, se você amiga. É parente da Michele, saiba que você pode estar cancelada por ela e nem tá sabendo disso, viu, Amandinha? Ah, o povo é desses. Menino, o que mais você conta pra gente? Vamos falar do caso do Gustavo Lima e da Andressa aí, né? Ai, o pessoal acompanha sempre as nossas fofocas aí. O no Gugu já saiu de casa. Começo de programa, né? Oi? O Gugu já saiu de casa. Já saiu de casa. É verdade, Gustavo Amandinha. Lima. Ele já, ó, então vamos começar com essa informação, olha. Surgiu uma novidade aí que o pessoal não tava sabendo, né? Parece, Amandinha, que o Gustavo Lima, ele já não estava mais morando junto com a Andressa e os dois filhos há mais ou menos duas semanas antes aí do término, viu, Amandinha? Só que aí eles fizeram aquela viagem, né? Aí chegou da chegaram da viagem. Dá uma animada no casório. Isso aí, eles chegaram da viagem, né? E o pessoal falou assim, ó, o seguinte, aliás, pessoal não, eles viraram e falaram assim, ó, vamos dormir junto, né? Que tá cansado, amanhã cada um vai pro amanhã seu canto dia. De novo. Mas no outro dia que acordou, o Gustavo falou assim, não, temos que largar e vai ser agora, viu, Amanda Negrini? Mas mentira. Acontece que, menos de uma semana após oficializarem a separação, a Andressa, ela entrou na justiça com um pedido de divórcio do Gustavo Lima, viu, Amanda Negrini? Bafo. De acordo com o jornalista Lucas Fazin, o processo está na vara de famílias e sucessões da cidade de Bela Vista, Goiás, e foi distribuído ontem. Em entrevista exclusiva, Gustavo Lima, ele havia afirmado que não pretendia travar nenhuma batalha judicial contra a ex. Ele disse, né? Se eu tiver que pagar 100 mil reais de pensão, eu vou pagar e acabou. Isso não é coisa que tem que ir pra juiz, pra justiça. Eu resolvo com ela. Andressa também tem direito de uma pensão? Tudo bem, eu pago sem problema algum. A única coisa que eu quero é ficar de boa e ficar em paz, né? Isso foi uma entrevista, né? Foi palavras do Gustavo Lima assim que ele tinha anunciado aí o término e foi perguntado sobre a relação da pensão dos filhos. Mesmo assim, Amanda Negrini, a modelo Andressa, ela decidiu ir buscar os seus direitos. O processo iniciado por Andressa corre em segredo de justiça e dessa forma não é possível saber o teor dele, nem mesmo se existe um pedido de pensão. Andressa está sendo representada pela advogada Maria Luísa Póvoa Cruz, que também atende nomes aí como Bruno e Marrone. Procurada, a assessoria de imprensa da Andressa afirmou que não poderia comentar o assunto,
Já de Gustavo Lima, disse que ainda não está a par aí do processo, viu, Amanda? Mas acontece que o Gustavo, ele tinha deixado claro, né? Falou, não, se tiver que pagar 100 mil reais para as crianças por mês, eu vou pagar os 100 mil. Se a Andressa quiser aí uma pensão para ela também, poder gastar com ela mesmo, vou pagar para ela também, não vou deixar ela a pé, né, nessa situação, sem receber nada. Mas a Andressa quis ir para a justiça, vai querer resolver isso no tribunal, né, Amandinha? É claro, a gente tem que entender, né? São, tipo, talvez sintomas que acontecem. Tá meio irritada, com pessoas, amiga, que foram rejeitadas. Ninguém gosta de ser rejeitado. Né? Geralmente a pessoa apela e tal, que é alguma outra situação. Pelou, perdeu, né? Apelou, perdeu, né, Amandinha? Mas só pra amiga, esclarecer, né? Você é maravilhosa, poderosa, arrasadora. E linda, ai, muito linda. Uma excelente atriz, né, Amanda? Ah, sensacional. Com certeza ela é que o Arthur Aguiar lá, tá doidinho pra já chamar ela no WhatsApp. Mas, ai, que triste. Voltando à primeira informação aí da nossa notícia do Gustavo, né? Pra queimar a língua de algumas pessoas que estavam falando que ele tava dormindo, acordou ela e falou, quero terminar. Não foi bem assim, viu, gente? Gustavo, eles já não estavam morando juntos há 2 semanas e aconteceu essa situação aí, né? Onde eles foram viajar e na volta eles falaram, ó, vamos ficar junto aqui só essa noite, acabamos de chegar de viagem. E o Gustavo, no outro dia cedo, falou assim, olha, viajamos, ok, tudo bem, foi bacana, mas é tchau pra quem é nóis, é cada um pro seu lado, você segue sua vida, eu sigo a minha. E é isso, Amanda. Até agora, gente. Acho que nós não conseguimos identificar aí nenhuma situação de falta de responsabilidade efetiva do também, Gustavo, né? É, gente, vamos aceitar que foi um fim de um relacionamento mesmo. Acabou o milho, acabou a pipoca. Pessoal da militância, dá uma seguradinha. Galerinha, vamos para aquele rápido intervalo? Vamos, já, Amanda. A gente volta. Ontem teve The Voice Brasil, reestreia de The Voice, também vamos fazer da Fazenda. Você acertou o resultado da Fazenda? Tô acertando todos, Amanda Negrini. Você gostava da Narizinho lá ou não? Não, é como eu disse, ela, né? Era meio planta? Ela era meio planta. Ah, entende? Não, gente, planta as não vai. As pessoas que não gostam de quem treta, deve ter votado pra ela ficar, né? As pessoas que gostam de uma causaria, com fogo certeza no parque, votou pra ela sair. Assim como vai sair também a Mirella, quando for pra roça, porque é outra planta também. Tem várias plantas lá, o Matheus. Enfim, Amandinha. Isso que a gente não pode gosta dizer de causaria. Que... Isso que, imagina, sei lá... Não, por isso que eu digo, o meu sonho é estar no reality. Eu sou um cara muito sossegado. Se um dia eu tiver a oportunidade de ir para um reality, eu vou ter que ser meio que uma outra pessoa. Vou ter que causar para eu permanecer. Boa. Porque eu sou um cara muito sossegado. Ah, eu também sou bem sossegada. Ah, tá. Vamos de música? Vamos de música, foi ideia. É demais. Band FM. Da sua vida, quem você gostaria de terminar, né? Daqui a pouquinho a nossa psicóloga estará conosco falando sobre essa lei aí do cancelamento, né, Amanda? Essa cultura do cancelamento que tá rolando ultimamente aí, né? O povo tá rebelde. Quem será que é a pessoa mais cancelada do Brasil? Acho que é o nosso presida, né, Amanda? Ah, provavelmente. O presida é um cara bem cancelado aí. Ele... Né? MC Biel é muito cancelado também. Eu falo que políticos, assim, em si, né, são muito cancelados, mas o Bolsonaro e os filhos dele, no começo do ano, eles falavam muita coisa, né, nas redes sociais, todo mundo falava, gente, fica quieto, pelo amor de Deus, principalmente no Twitter, né? Que era uma rede que eles usavam muito. Não conseguia me acostumar com o Twitter, Amanda. Eu também não gosto de Twitter, não. Sou uma pessoa que não me pega o Twitter. Não, sabe? Há muito tempo atrás, quando eu tinha uns 17, 18, 19 anos, eu acho, que eu usava Twitter, esses dias eu fui ver a rede social, tinha umas frases, falei, gente, eu acho que eu era depressiva e não sabia. Sabe aquelas frases de amor? De ai, eu falava assim, nossa, que era preguiça. Era paixão, tinha alguém que mexia no seu ai, coração, nossa, Mandinha. Como eu era chata. Ó, hoje você está desapegado. Ai, hoje é tão terrível, né? Hoje a Suelen Canedo mandou boa tarde, povo lindo. Boa oi, tarde, gata. Suelen. Beijo pra você. Quem também tá aqui com a gente, o Luiz Domingos. Domingos. Beijo, boa tarde pra você também. E a galera, tá participando por aí? E a Amandinha André também mandou um boa tarde pra gente aqui. A Luísa diz que ela gostaria de cancelar o marido dela. Como nossa, assim, nossa, amiga, Luísa? Você tá muito brava. Tá doida, é. Porque ele irrita ela todos os dias, igual Amandinha. Igual o Hugo, né? Eu também tenho vontade de dar um tapa na cara dele, mas chama não pode. Chama teu marido de ridículo. Seu ridículo. Manda um abração pro Eduardo lá de Monte Santo de Minas. Ele falou boa tarde, Hugão e Amandinha. Oi, tamo na área novamente. Tanto que é do ladinho ali de Campinas, né? E claro, né, Amanda? A gente gosta bastante da nossa audiência que nós temos aqui na nossa região. Mandar um abração aí pras cidades do nosso leste paulista. Lindos. Fala aí, cidades aí. São João da Boa Vista, Águas da Prata. São José do Rio Pardo. São Sebastião da Grama, Divinolândia. Pinhar. Aguaí. Não, Pinhal é Minas, Amanda. Para de ser louca. Que Pinhal é Minas, Amanda?
Ah, não é São Paulo, mas é perto de Andradas. Eu tô indo pular de cá, ó. Tem que pular de lá, entendeu? Para empinhar. Tô louco. Professor hoje. De Geografia, me perdoe pelo que a Amanda acabou de falar, né? Gente, olha minha cara. Um abraço pro sul de Minas também, Andradas, Varginha, Alfenas, Botelhos, Caldas. Campos Gerais, Green Campestre, Cable, Zambinho. Botelhos. Já falou? Já falei, mas a gente fala de novo aí. Botelhos. Isso aí, Amandinha. A Odete também tá por aqui mandando beijo pra gente. Boa. E Hugo, você vai falar de esporte hoje? Vou falar de esporte daqui a pouquinho, Amandinha. Deixa eu contar uma situação. Conta. Rapidinho, antes que aconteceu, olha. Lá nos Estados Unidos. Ah, peraí, antes de eu começar, deixa eu fazer uma pergunta. Quem que você acha bonitão aí no mundo aí? Caio Castro, né? Você é muito fã do Caio Castro. Adoro o Caio. Fã não, acho ele gato. Você acha ele gato, né? Cristiano Ronaldo, maravilhoso. Henrique Castelli, bem gato também. Cauã Raymond. Se esses rapazes, Amandinha, eles tomassem um banho e eles guardassem uma garrafa, toda essa água que passou pelos corpos deles, pelos corpíteos, você compraria essa água? Eu não, pra quê, gente? Pois é, Amandinha. Lá nos Estados Unidos, tem uma modelo de 21 anos de idade que ela tem faturado mais de 57 mil reais por semana vendendo a água que ela usa pra tomar banho, Amandinha. Você acredita? Gente, ela tem um corpaço, mas um assim, o que eu vou fazer com essa água? Bonitona, né? De acordo com o site britânico da Eustar, é comum pedidos de fotos picantes, mas existem seguidores que se superam com pedidos cada vez mais estranhos. E a modelo ela fatura aí cerca de 7,8 mil libras por semana, cerca aí de 56 mil reais com esses pedidos. A água do banho é vendida por 70 libras, viu, Amandinha? Cada potinho ali, cerca aí de 502 reais. O preço fica mais caro se, no caso, durante esse banho, ela se divirta ali, né? Tem aquela intimidade ali no banho, viu, Amandinha? Se ela der uma curtida sozinha, essa água fica mais cara. Ela passa a custar aí 116 libras, ou seja, 845 reais. Os excêntricos vídeos de flatulências e arrotos são vendidos a 31 reais. Gente! Rapaziada, fala assim, olha, tá zoando, vou depositar pra você aí, você manda um vídeo arrotando, entende? Ai, que péssimo. E ela tá ganhando muita grana com toda essa situação, hein, Amandinha? Ela chega a faturar aí cerca aí de, né, convertendo pra reais, coisa de 70 mil reais por semana com esses vídeos e com essas situações aí. Mas o que mais sacou foi a água do banho da moça aí. Essa moça, ela tá viralizada na internet, ela mora nos Estados Unidos, então se caso tem algum cidadão pós-caldense que já queria entrar em contato com ela, não vai conseguir, Amandinha. Mas apenas uma história bizarra e curiosa que a gente traz pro nosso programa, viu? Não tem utilidade nenhuma na vida de ninguém, mas a gente gosta de noticiar essas notícias. Não, eu também acho, né? Porque, meu, imagina você vender essas coisas, o povo tá, né, tá sobrando dinheiro. Para, tem dó. Agora, Hugo, oi, vamos falar de The Voice Brasil, porque ontem teve volta do The Voice Brasil na Globo, né? Noite de estreia, teve Michel Teló bloqueado e ligação de Lulu Santos. Oi, como assim? Como assim? É, tudo que rolou lá, né? Na apresentação do The Voice. A noite de estreia da nona temporada do The Voice Brasil foi um sucesso. Durante as apresentações dos talentos, muitos momentos divertidos e emocionantes. Entre eles, um protagonizado pela Isa, que bloqueou o Michel Teló. Oi, como assim? Ela impediu que o cantor fosse escolhido pela participante Mayra Rodrigues. Agora tá todo moderninho, né, o The Voice. Tipo assim, você pode bloquear o coleguinha. Quando todo mundo vira cadeira, por exemplo, você bloqueia teu amigo. Aí, como que acontece isso, eu não sei. Mas aí, impediu que o cantor, né, escolhesse a participante Mayra Rodrigues. O outro por Lulu Santos, que encenou uma ligação para Ivete Sangalo após o Carlinhos Brau, que retornou ao programa nessa temporada, ficar com Isa, com o Isra, um candidato muito disputado por todos os técnicos. E ainda durante a apresentação de Isra, o Brau criou o abraço à distância para que o artista recebesse todo o seu carinho. E aí foi super emocionante também, né? Outra questão que aconteceu, a Isa também se divertiu ao bloquear o Teló durante a apresentação de Mayra, que encantou a todos com a sua interpretação da canção sertaneja Viva a Voz. Também o Tony Gordon, vencedor da oitava temporada, era do time de Isa antes de representar o time Teló. Mas eu não sei o que acontece, né? O Teló, ele é bom mesmo. Ele já ganhou sei lá quantas temporadas do The Voice, né? Eu sei que ele é o maior campeão, mas todo mundo
mundo dos outros times, ele resgata, porque ele tem um feeling, né? Ele resgata a galera e quando a galera vai pro time dele, aí na final, nas batalhas finais lá, ele sempre leva o vencedor, né? Ele sempre vai pra final. Ele é sempre o tutor. E ele sempre é campeão do The Voice. Eu não sei o que acontece com o Michel Teló. O cara é top. Quem perde é o Ajaiô sempre, né? É, ele é sempre desses. É, tipo assim, ele vai, ele descarta o ser, aí o menino, o Michel Teló vai lá e pega, né? Uhum. E aí sempre dá sorte. Fato é que nova temporada começou, vamos torcer aí pra que logo tenhamos novas revelações, mas também que surjam vozes aqui da nossa região, que a gente tem grandes talentos. Exatamente. E a gente fica na torcida e acompanhando, viu, galerinha? Vamos ver o que que promete nessa temporada. Isso aí. De 2020. Fechou. Amanda, vamos de música? Vamos, depois você vai falar de esporte. Depois eu vou falar de esporte fazenda. Da fazenda, isso então tá. Aí. Quando eu morava lá em Poço de Caldas, lá, Mandinha. Ô, oh, coisa boa, hein? Hoje é só doença e cabelo branco. Mas é isso. Acabou? Estamos ao vivo? Já? Estamos ao vivo, né, Mandinha? Separa, se é assim, galerinha. Vai mandando mensagem pra cá. Daqui a pouquinho vamos falar sobre esse momento, né, da cultura do cancelamento. A Stephanie, psicóloga, vem bater um papo com a gente. Vai mandando mensagem pra cá no 0359-99-795825. Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM. Ó, tem uma galera lá de Divinópolis acompanhando a gente, a Iodete Gomes. Oi, lindona! Salve, Divinópolis! Beijo! E ó, a gente quer saber de você. Você já cancelou alguém? Já pensou em cancelar? Como é que foi aí e a você vida? Você gostaria de cancelar? Conta tudo, né, Hugo? Isso aí, Amandinha. Tem mensagem aqui, olha. Vai. O Fernando, ele falou, boa tarde, meus aliados. Tamo junto sempre. Da minha vida, eu queria cancelar doenças e problemas. Tudo o que é de ruim aí. Bacana, Fernando. É bom tá cancelando isso aí mesmo, viu? A Morena falou, boa tarde, seus lindos. Eu, Morena, não cancelaria nada em minha vida, pois os erros servem de acerto e aprendizado. Beijo pro meu namorado José, lá de Campestre, e também pro filho dela, o Rafael. Ela disse, sextou. Qual que é a frase do sextou, Amandinha? Sextou com S de saudade. Não, te ensinei no começo do programa. Deu vale é suco, deu mole é... Esqueci. Nossa senhora. Ai, gente. Dá um recadinho do coração pra gente. Vai, aí, eu vou dar agora um recadinho do coração pra você. Vamos falar de coisa boa, porque o final de semana tá aí. E claro que você tem que usar aquele super look maravilhoso pra passear, pra arrasar, pra isso fazer aí. Tudo, né? Então passa lá na loja Estrela Guia Modas e receba muita coisa boa, tá? Lá tem muitas novidades agora, primavera, verão. Aquela peça que você tá procurando, com certeza vai ter lá na Estrela Guia Modas. Segue no Instagram também, @estrelaguia.moda. Vá até a loja ou peça já o delivery sem taxa. Você fica lá na sua casa, as meninas levam tudo e mais um pouquinho pra você. Na porta. Ó, tem calça jeans, Dardac, Revanche, Desarme, blusinhas, vestidos, acessórios e muito mais. Tudo em até 10 vezes sem juros. E ó, a partir de R$19,90. Tá muito barato. E eles parcelam em até 10 vezes sem juros. Chama as meninas no WhatsApp aí, que é o 997447705. E tenha o melhor em seu guarda-roupa. Boa, Mandinha. Um beijo pras meninas. Beijo, linda. Vamos falar do que agora? Falar da fazenda? Vai. Vamos falar da fazenda, então, Mandinha. Tchau, Carol Narizinho. Ontem foi noite de eliminação. E aí? Você tá dançante hoje, né? Tô dançante. Sextou, né, gente? Sextou. Tá animado. Em noite de roça, que bateu novo recorde da história da fazenda, Carol Narizinho foi a eliminada da vez, viu? Ela saiu com 29,51% dos votos, né? Ela recebeu a menor porcentagem, porque é o padrão aí de votação da fazenda, né? Como sempre digo, é diferente do Big Brother. No Big Brother, você vota pra quem você quer que saia. Na fazenda, você vota pra quem você quer que fica. A pessoa mais votada pra ficar foi a Thaís Reis, que teve aí 37,47% dos votos, seguida aí do MC Biel, que teve apenas 33,01% dos votos. É, Mandinha, em questão de 5% aí dos votos, era pro Biel ter saído, viu? O Biel, ele foi o primeiro peão a ser salvo e liberado aí por Marcos Mion pra voltar à sede. Quem continua no jogo, quem permanece no nosso programa é você, Thaís. Essa foi a frase aí da decisão final, eliminando a Carol Narizinho, que ficou bem triste com a situação. A Thaís é peguete do Biel, né? A Thaís é a peguete do Biel. Mas ela é chata ou ela é legal? Amandinha, sabe quem que é a Thaís que eu não sabia que era? Você já ouviu aquela música? Pegar a metralhadora.
Ela que também não fazia a mínima ideia quem era. Eu descobri isso ontem, entende? Mas é a Peguete aí do Biel, né? É uma pessoa de boa. Fez uma música na vida. O Biel é um cara manipulador, sabe, Amanda? Então ele meio que fica ali, tipo, manipulando ela. Ela meio que afastou um pouco aí das meninas, entende? Fica mais do lado dele dos meninos ali. A Lídia é uma outra participante também que não quis entrar na turma das mulheres. Também ficou mais pro lado dos meninos. Mas tem toda essa situação aí acontecendo, né? O fazendeiro da semana é o Mariano. Mariano discutiu com o Biel ontem, viu, Amandinha? E o Biel, ele, sabe o que ele falou, Mariano? O Mariano lança uma música de sucesso há mais de 12 anos. Só o Camaro Amarelo. Não, o Minhoz Mariano tem muitas músicas aí que a gente conhece, né? Se a gente for parar pra tocar aqui, tem mais ou menos 6, 7 músicas aí que a gente consegue cantar completamente. O Biel teve uma que estourou mais ou menos, mas lá na Fazenda ele já falou várias vezes que ele tem 6 hits estourados aí na pista que todo mundo conhece, Amandinha. Eu só sei de um, né? Qualquer dia eu vou tocar a música do MC Biel pra vocês, pra ver se vocês vão curtir. Mas é isso que nós temos aí pra falar da Fazenda. Carol Narizinho foi a quinta eliminada aí da Fazenda, que a cada semana que passa vai se afunilando ainda mais. E o prêmio cada vez ficando mais perto dela, Jojo Todinho. Adorei, adorei, adorei. Mas tchau pra Carol Narizinho. Ela ficou triste, chorou. Oi? A Carol Narizinho chorou, né? Chorou, chorou. Falou, ai, não acredito, mas miga, vai pra outro lugar. E ela que é amiga de Neymar, né? Sim, sim. Teve uma vez aí que o pessoal vai lembrar, né? Recentemente, eu acho que no começo do ano. Neymar tava em Nárnia. Assim. Saiu um vídeo do Neymar com Medina com uma loira, louca, né? Uma loira com dread, mais uma outra amiga ali. O Neymar meio que, o Medina puxando o Neymar, né, das meninas, assim, correndo. Doidaço na festa, na balada, né? E aquela loira lá era a Carol Narizinho. Carol Narizinho que é ex-Paniquete, viu, Amandinha? O pessoal confunde muito ela com a Dani Bananinha, que era lá do Luciano Huck, lá do Caldeirão, né? Mas a Carol Narizinho é outra pessoa, as duas se parecem bastante. Mas é isso, Amandinha. O que a gente vai falar agora? De esporte? Uai, menino. Hoje tô cansada. Então, pode falar. Então vamos falar de esporte. Sabe por que a gente vai falar de esporte? Porque a nossa convidada já tá aqui, então você anda logo. Então vamos agilizar, então vamos falar de esporte, Amandinha. Ontem nós tivemos aí o Mengão em campo, né? Mengão, caso vencesse, ia terminar a rodada aí na liderança, né? Maracanã, 8 horas da noite, teve Flamengo e Bragantino, e o Bragantino saiu na frente com o gol do Claudinho. Claro que o Flamengo estava bem desfalcado, apenas alguns titulares devido a todo esse cansaço aí, desse tanto de jogos aí que tá acontecendo, 3 jogos numa semana. A gente sabe aí que os jogadores ficam meio esgotados. É complicado, né, Amandinha? Mas o Flamengo empatou com o Lincoln, resultado final, Flamengo 1, Bragantino 1. Pra encerrar essa rodada, hoje, 8 horas da noite, no estádio Serrinha, tem Goiás e Bahia. E amanhã nós já temos aí a nossa 17ª rodada, Amandinha. Vou falando os jogos, você vai dando o seu palpite. Você não vai falar que o Palmeiras perdeu? Já falei ontem, né? O Palmeiras perdeu ontem, né, Amandinha? Olha só, no Maracanã... Só pra lembrar. Vamos, a convidada chegou. No Maracanã, 7 horas da noite, tem Fluminense e Ceará. Palpite? Fluminense. Ótimo palpite. No Couto Pereira também, às 7. Em Curitiba tem Coritiba e Santos. Coritiba, de que vai ser do Palmeiras. Santos? É? É, vou torcer pro Santos. O Palmeiras sempre perde. Eu vou de Curitiba. No Olímpico também, às 7 horas da noite, tem Atlético Goianiense e Atlético Paranaense. Paranaense. Boa. E pra fechar os jogos tá de sábado... Você acertei. Oi? Vou acertar, né? Tô com bons palpites. Ah, e nesse a gente tem uma dúvida, né, Amandinha? Então, time do Atlético Goianiense vem fazendo boas partidas, surpreendendo, principalmente time grandes. E pra fechar, 9 horas da noite no Morumbi, tem São Paulo e Grêmio. São Paulo, time de Romário Wilson. São Paulo, né? Vou torcer pro São Paulo, que sempre perde. Isso aí, torce pro São Paulo mesmo, vou torcer pro Grêmio, Amandinha. Vai. Jogos de domingo, 4 horas da tarde, tem Clássico Nacional na Neoquímica Arena, Corinthians e Flamengo. Vai, Corinthians. Vai dar empate esse jogo aí. No Beira-Rio, 6h15 da noite, no domingo, tem Internacional e Vasco. Vasco. O de Inter. Palpite, não queria que o Inter ganhasse, não. 8h30 da noite, aqui no interior de São Paulo, tem Bragantino e Sport, Amandinha. Bragantino. Fechou. 8h30 da noite, no Castelão, tem Fortaleza e Palmeiras. Fortaleza, lógico. Vai dar Palmeiras. E pra fechar, na segunda, nós temos 2 jogos. No Engenhão, 8 horas da noite, Botafogo e Goiás. Botafogo. No Pituaçu, Bahia e Atlético Mineiro. Atlético Mineiro, né? O Atlético é o líder? É o líder. Não então gostaria, vamos, não. Vamos mas... torcer. Sei lá.
celular aí da sua vida. O pessoal pode responder no 359-9979-5825. Para falar deste assunto, nós estamos aqui com ela, que é psicóloga, a Stephanie Matias, para esclarecer dúvidas e dar uma resumida sobre toda essa situação. Stephanie, boa tarde para você. Seja boa bem-vinda. Boa tarde, gente. Ai, que delícia. Sempre que vem um psicólogo aqui para ajudar a bater o tico e teco, bater direito, né? A gente fala que o psicólogo vem para isso, para falar desse tema que tá em alto, cancelamento na internet. Quando vê, você tá lá, fala assim, ah, cancelaram fulano na internet, cancelaram ciclano na internet. E essa, né, a gente pode falar que essa cultura do cancelamento é algo atual, contemporâneo, né? Devido às redes sociais que a gente vê muito e também as pessoas se expõem muito nas redes sociais, onde você também, né, tem mais voz, opinião, e aí quem não concorda com você faz o quê? Te cancela, bebê. Isso aí. E aí, meu Deus? Existe, a gente fala, existe certo, errado? Não, né? E aí, Stephanie? Não, existe quem vai discordar da gente, quem não pensa igual. E a cultura, foi a expressão mais usada no passado. Em 2019. Vou te cancelar. É, cultura vida. Do cancelamento. Mundialmente foi a expressão na internet mais usada. Esse ano até que a gente não usou, usamos muito, mas não tanto quanto 2019. Mas sempre tem, né? Cada semana tem alguém que foi cancelado. Essa semana eu não fiquei sabendo de ninguém não ainda. Gustavo Lima, mas ele foi, gente? Porque tinha uma questão dele ia ser, não ia parte, ser. Por uma parte, sim. Por algumas pessoas, sim. A gente vai ser que não, pela maioria. Então explica essa questão do cancelamento, né? O que é cancelar alguém? É, não só na internet, mas a gente fala quem você cancelaria da sua vida. Porque é diferente, é quando é um ataque à sua reputação, né, Stephanie? Uhum. Como que a gente definiria o cancelamento? Cancelamento é um linchamento virtual, literalmente, né? Há muitos anos existia alguém nos Estados Unidos que tinha um tribunal particular, digamos assim. O sobrenome dele era Lynch. Então, o linchamento vem desse sobrenome, né? É literalmente fazer justiça com as próprias mãos. Então, o cancelamento, ele acontece, já que em muitas questões a gente não tem a justiça que pode literalmente fazer alguma coisa, né? A homofobia ainda é uma questão, se ela é de fato crime. Ela é crime, hoje ela é considerada crime, mas até um tempo atrás ela não era. Então as pessoas usam o que mais tem em mãos, que é as redes sociais, o celular tá ali, né? Tá fácil. Fácil, acessível, todo mundo tem. É. Mas é também uma forma de desumanizar o outro, porque o outro pensa diferente da gente. Uhum. E aí, quando a gente cancela, a gente faz que nem criança, né? Não quero escutar você, não quero escutar sua opinião. Fechei o olho, sai daqui de perto de mim. É, e geralmente a gente cancela quem tá muito no topo. A gente não cancela. Incomodando. A gente não cancela quem tem números significativos, assim. E é uma coisa muito permanente, porque se a gente cancela alguém, isso obviamente vai refletir financeiramente. Se for blogueirinha, se for alguém que tá muito, assim, nas redes sociais, alta, né? Isso influencia demais. A gente cancelar o Gustavo Lima, ele fala assim, então tá bom, não vou fazer mais música pra vocês. É, mais, né? Pronto, tchau. Pronto, vai ter gente que vai amar, vai ter gente que vai odiar, sim. Mas assim, né? E pra ele não faz, talvez não faça diferença, porque foi metade-metade. Por isso que eu perguntei, ele foi mesmo cancelado? Porque tinha muito essa discussão. Uhum. Diferente da Luísa Sonza, por exemplo. Luísa Sonza. Com ela foi. Dislike, né? Nas E mesmo que o ex-marido tenha vindo a público falar que não era pra cancelar, não era pra rechaçar a menina, que tava tudo bem, enfim. Só que existem os justiceiros online. As pessoas que provavelmente não falariam a mesma coisa que suas pessoalmente, porque aí tem a tela pra fazer isso. Então, tem sempre um justiceiro online pra falar alguma coisa, pra xingar, pra... Enfim, Você acha que as pessoas descontam frustrações passadas? Claro! Claro, a gente sempre desconta alguma coisa em alguém. Sempre. Sempre vai sobrar pra alguém. Sempre gente. Vai Posso sobrar. Um exemplo, ó. Faz de conta que a pessoa já foi chifrada. Aí viu esse caso da Luísa ficando com o Vitão aí, largando o Whindersson. Aí cancelou pega aquela a Luísa dor. Porque nem quis saber, tipo, todo o contexto da situação, se realmente isso aconteceu. Mas por já ter passado com ela, tipo, julgou a moça. É um juízo de valor, né? Uhum. Primeiro que nós somos humanos, a gente erra mesmo. Se ela traiu ou não, vai ser uma questão dela com o ex-marido. A gente não tem que colocar um selinho, até porque a gente não sabe se era um casamento aberto,
se não era, se eles conversaram sobre isso, se estava tudo liberado. A gente não sabe qual é o molde dessa relação. Deram beijo triplo? Se era, vai que é, gente. Tá tudo certo. É, tá tudo certo. A gente pensa em configurações de relacionamento de várias maneiras. Luísa. É. Mas é, as pessoas claramente que são traídas vão se sentir mais ofendidas, principalmente quem segue ele. O que aconteceu há muitos anos atrás com Wesley Safadão. Porque a atual esposa dele era amiga da ex-mulher. Da Milady. É, e era amante dele. É verdade. E eu já não gosto, tem ranço do Safadão, gente. Então, olha pra você ver. Que coisa. É, e a gente pega uma birra mesmo da situação em si. Claro que a gente tá falando de situações onde a gente não quer discutir. A gente quer fazer que nem criança e tapar os ouvidos mesmo. Mas quanto é racismo, quando é xenofobia, homofobia, aí a discussão. A gente tem de fato que mostrar, olha, fulaninho, você não foi legal, não vamos tá pensar. É, porque a gente é justamente pode cancelar um pouquinho, pra você aprender. É, mas vamos pensar vai sobre ficar no isso. Vai cantinho do pensamento. É, o Cocielo, se não me engano, há alguns anos, foi isso. É, o que aconteceu com ele é que ele já estava postando há muitos anos frases muito racistas no Twitter, resgataram isso. E meio que fizeram uma junção. Não era um pensamento que ele tinha mudado. Depois ele foi cancelado, ele veio a público. Ele, enfim. Empresas cancelaram contrato. Sim, ele perdeu muito dinheiro. A gente já teve a questão do Neymar também, quando surgiu a Nájila no começo, né? Ele perdeu também patrocínio da Nike, que da ele ia Nike. Fazer um comercial. Então, a gente fala que o cancelamento antes era muito entre pessoas, mas hoje as pessoas, as empresas estão vendo o seu posicionamento também. Moral, a gente poderia dizer, para uma sociedade, aí as pessoas estão querendo colocar em caixinhas o que é certo e o que é errado e não respeitando o direito da igualdade, o direito de ir e vir, da liberdade do outro de expressar o que ele pensa, não é? Se existisse um termozinho, uma cartilha para as redes sociais, provavelmente seria alguma coisa como vamos cancelar. Depois de duas, três vezes que a gente falou, a gente pontuou. Ok, não mudou? Não tá querendo mudar, a gente também não precisa seguir. Mas como eu falei no início, a gente só cancela quem a gente segue, quem tá em alta. A gente não cancela um cantor, uma atriz que a gente não vê as redes sociais, não faz sentido pra gente, né? Anitta quase foi cancelada, não foi cancelada, mas tá naquela de ser ou não sempre cancelada. Sempre. Mas é difícil sempre alguém tá na que. É difícil alguém que não tá numa festa ou não tá com o aplicativo ligado, não tem uma música da Anitta. Sim. Né? Porque, ok, você é cancelada automaticamente porque eu escuto a Anitta? Não. A Se música você dela a é uma coisa. E escutar a Anitta vai ser hipocrisia? Depende muito de por que você cancelou a Anitta. Você cancelou a Anitta porque ela foi preconceituosa, porque, enfim, tem que teve fazer uma situação. Cancelamento, porque cancelar por cancelar, a gente cancela um vizinho que a gente não quer hoje olhar dia na a gente cara. Tem muita turma da lacração também. A turma da lacração, um dá o pontapé inicial e o restante vai a tudo ali na fila ali, nem querendo saber o que que tá acontecendo. Um exemplo, a Amanda, tipo, a gente convive aqui na rádio, mas ela não sabe o que acontece na minha vida pessoal, acontece lá em casa e tudo mais. Imagina a gente saber o que acontece e o que aconteceu na vida do Gustavo Lima com a Andressa, por exemplo, entende? Então, eu acho que as pessoas, não todas, né, mas muitas que gostam de cancelar, principalmente artistas, vai mais por impulso aí e tal. Ah, eu sou, minhas ideias batem com essa pessoa, se ela cancelou, não quero nem saber o que aconteceu, eu vou cancelar também. É, a gente chama da onda do rebanho, né? Se alguém tá fazendo, vamos todo mundo fazer porque a gente precisa. Se alguém tá sendo cancelado, ou se alguém tá sendo muito seguido, então vamos junto, depois a gente descobre como é que tá sendo, o que tá acontecendo aí, né? Claro que atualmente a gente tem grupos muito bem posicionados para discutir as coisas na internet. A gente discute atualmente feminismo com muito mais potência. A gente discute sobre racismo com muito mais potência, porque em meios tradicionais essa discussão não existia. Foi a internet que deu um puxão inicial para fazer. Então é um ambiente onde a gente pode falar o que a gente quiser com responsabilidade. Essa é a questão. As pessoas consideram que as redes sociais não é terra de ninguém. Então a gente fala o que a gente quer, quando a gente quer, não tem responsabilidade nenhuma. Uma pessoa que tem muitos seguidores, ela tem no mínimo responsabilidade do que ela fala, mas ela também erra. Quando a gente cancela, a gente tira o poder dela de errar, o direito dela de errar, porque ela é humana. E a gente coloca ela num pedestal como um semideus. Um semideus não erra jamais.
Então, quando a gente coloca num pé de igualdade, ela se torna uma pessoa, de fato, opa, peraí, então ela é alguém muito parecida comigo aqui e ela pode errar ou não. Eu tiro dela o direito de não errar. E é isso, é o interessante, né, Stephanie? Porque quando a gente fala do cancelamento, é até a nossa enquete hoje, quem você cancelaria da sua vida, ou se você já cancelou alguém da sua vida, a gente fala do mundo dos famosos, né? Porque a gente tem ouvido esses termos mais recorrentemente, mas também quando a gente traz isso pra nossa realidade, ah, eu vou cancelar fulano, vou cancelar Beltrano, o cancelar, a gente poderia dizer que é bloquear, não seguir mais, ou excluir da vida, ou essa pessoa não tem mais referência pra mim, essa pessoa não impacta mais na minha vida em nada. O que seria esse cancelamento do mais, mais próximo da gente? Às vezes a gente cancela justamente as pessoas que têm muito impacto na nossa vida. Porque aí se me incomodou e eu vou cancelar, algum efeito fez. Mas geralmente, como eu brinquei, né? A gente cancela vizinho. Tem vizinho que a gente não quer ver mesmo. E, né? Melhor pra lá. É um cancelamento, assim, socialmente aceito. A gente finge que tá tudo bem. E são os cancelamentos diários. A gente não é obrigado a escutar ninguém, a ver ninguém. Ninguém é obrigado a nada, na verdade. A gente tem a opção de escolha. As redes sociais, principalmente. A gente tem a opção de quem a gente vai seguir e quem a gente não vai seguir. Sim. Independente de ser cancelamento ou não. Teve a Gabriela Pugliese, que foi cancelada também. Teve me seguir também na situação lá quando ele foi pra Disney. Da pandemia, porque ele fez chacota com a menina, sim, né? O Safadão não chegou a ser cancelado, não, né? Ah, muita tipo, gente pegou ranço dele. Na internet? Não, eu acho que o cancelamento na época da separação dele nem era uma expressão que existia muito. Já faz muito tempo. É porque foi o cancelamento, mais, tchau. Ele tem, tipo assim, muito lado positivo, né? Que também é questão da orientação. No caso, o exemplo do Gustavo aí com a Andressa, né? Serviu, tipo, pras mulheres aprender, né? Tipo, e pros homens também mais sobre responsabilidade afetiva, né? E pra gente entender também que às vezes a gente não consegue enxergar que as coisas não estão acontecendo bem, mas a nossa cabeça tá, entende? Foi mais ou menos o que aconteceu com eles, pelo menos eu acho assim. Foi porque eles eram um tipo de casal modelo, ninguém jamais esperaria que os dois iriam se separar, porque era assim que eles se apresentavam, era interessante se apresentar assim, né? Óbvio que tem casais que sempre discutem e tá na internet. Luana Piovani era uma delas, sempre brigava, tava na internet mostrando que... Ah, então falava, vai, menina chata, barraqueira. Agora, Gustavo Lima e André Suíte, você achava que era um príncipe e uma princesa num castelo, né, gente? Mas a Luísa e o Whindersson também, porque quando ele teve depressão, ela comprou muitas brigas dele, ela se enfiava no meio. Quando teve o casamento do Carlinhos Maia, se não me engano, que ele não que foi. Ela se colocou na frente. Não era um casal também que a gente esperaria que se separasse de uma hora pra outra. Talvez isso tenha sido mais impactante do que aparecer um Vitão na vida da Luísa. Até porque a gente tá livre pra conhecer quem a gente quiser, quando a gente quiser. Ela tá solteira hoje, ele também. E o pessoal queria comparar, né, a situação do Gustavo. Por que o pessoal não cancelou o Gustavo e cancelou a Luísa? Mas são situações diferentes. Vitão era um cara de dentro da casa, né? Eles jantavam juntos ali, os três, e acontecia essa situação. Agora, uma outra questão também, né? Existe uma forma aí das pessoas estar analisando melhor ali, conseguir chegar aos melhores fatos? É pesquisa na internet? Porque hoje em dia a gente tem as fake news aí que faz a gente fazer besteira, né? E a gente vai julgar o que a gente acha certo ou errado pelo que a gente acha também, né? Não que pra você pode ser tudo ok, eles terminaram, mas pro Hugo pode ser, nossa, coitada, não sei o quê, deixou a menina com dois filhos, sei lá, né? O que, que a pessoa vai pensar. E aí, né? Como dosar isso também? É muito um termômetro que a gente tem da nossa vida. É um termômetro de moral mesmo. Se feriu a minha moral, eu acho que eu tenho o direito de dar opinião sobre a vida do outro. E às vezes o que eu considero moral não é moral pro outro. A gente tem que colocar duas questões: o que é ética e o que é moral. A ética é você não atingir o outro, é você respeitar o espaço do outro também. Moral é o que eu sigo como regra pra minha vida. E eu acho que todo mundo tem que fazer exatamente a mesma coisa. Então as pessoas meio que medem a moral de todo mundo e, ok, se eu não faço, ninguém tem que fazer. Entendi. E esse final de semana, Mandinha, vai ter live do Gustavo Lima, viu? Na última live, nossa senhora, ele cantou aquela música Investe em Mim, a coladinha assim com a Andressa e tal. E ele já avisou o pessoal lá, o Léo Dias, entrou em contato com ele pra saber se ele ia cantar essa música na live que vai rolar nesse final de semana. Já falou que não vai cantar, né? Porque foi um momento, vai né? Todo evitar. Mundo achou
bonitinho. Eu tenho certeza que a turma ali do cancelamento vai estar de olho nos mínimos detalhes dessa live. É, se escorregar, né, a pessoa, as pessoas pegam ali. E aí, o que, que pode acarretar isso na vida das pessoas? Porque a gente viu, muita gente perde emprego, perde contratos, perde investidores. A gente fala do mundo dos famosos. Então, essas pessoas estão sendo medidas. O que, que isso pode causar na vida delas, né? E na gente, assim, né, que tá de fora, que ainda não tem essa proporção, mas será que a gente poderia dizer que hoje, sei lá, você tá numa empresa grande, as empresas grandes já estão vendo o que você tá fazendo nas suas redes sociais, tá te observando ali, se é moral ou não, sei lá, na pandemia, ou se é no meio da festa louco, né? Aí já não dá. Que pode gerar uma demissão dependendo dos valores da empresa. Então, a gente tá num momento muito de rastrear que a gente vai cancelar. Tem um episódio no Black Mirror que fala justamente sobre isso. Alguém, uma mulher que foi cancelada e ela disse que foi os piores momentos da vida dela porque ela se sentiu violentada. Uma coisa que ela falou sem pensar. Obviamente, quando a gente tá digitando, a gente não usa muito cérebro em alguns momentos. A gente não usa. A gente tá na emoção, né, galera? Depois a gente pode excluir, pensar direito. Mas na emoção, dependendo do que, a gente não vai pensar. E aí, se não pensar em digitar qualquer coisa ou falar qualquer coisa, é que vai colocar a gente numa saia justa e vai fazer, obviamente, vai dar munição pro outro cancelar, pro outro falar alguma coisa. Então, faz um pouco a gente pensar sobre o que, que a gente tá colocando nas redes sociais e o que a gente tá deixando que as pessoas saibam sobre a nossa vida. Porque se a gente não coloca muita coisa, as pessoas não têm munição pra isso. Agora, todo mundo fala e faz tudo com o celular ligado, gravado. E acho bonito, hein? Não, 24 horas. Tem coisa que a gente já cansado. Tipo, 70 mil stories só hoje, hein? 24 horas. Ai, gente, cachaças pra cabeça. Gente, acontece. Agora uma coisa, faz conta aqui, ó. Por acaso, vou citar eu como exemplo. Se um dia eu for cancelado, qual que é a primeira coisa que eu devo fazer? Então, não sou eu que vou te dizer pra você o que você vai fazer, chorar, né? Você vai se apaixonar. Tô brincando. Existem, hoje, os empresários estão lidando muito com isso. Né? Então, geralmente, alguém que é muito conhecido, ele tem que se manifestar quase que imediatamente. Porque se ele deixar muito, como se nada tivesse acontecido, é como se ele não tivesse dado importância. As pessoas que seguem ele não têm importância, então, tanto faz como tanto fez. Então, eles já se posicionam na hora, quando foi com a Anitta e com o Léo Dias, ela se posicionou quase que imediatamente. Então, isso é uma forma de, ok, tô aqui, tô prestando atenção, tô seguindo. Se eu fiz alguma coisa, vamos mudar e, ok, vamos pedir desculpa. Uma coisa é pedir desculpa e, de fato, pensar o que foi feito, o que foi falado. Outra coisa é pedir desculpa só por pedir, sabe? E as pessoas... Uma coisa meio, né, xoxa ali. As pessoas percebem. A gente não é burro. Fala assim, que cínico. Sabe quando não foi verdadeiro, né? A gente sabe, até porque se for recorrente, poxa, peraí, foi pedir desculpa, aí vai pedir desculpa amanhã, vai pedir daqui 2 dias. Se tiver mudança, de fato, o pedir desculpas vale a pena. Senão, melhor nem passar vergonha, né? Ok, vamos ver o que, que dá pra acontecer. Com o Costello foi assim, na época que aconteceu. E com ele foi muito pontual, porque as pessoas resgataram tweets dele. E no mesmo ano, a esposa dele foi numa festa da Vogue, dizendo que fez uma homenagem para os escravos na época. Ela foi com uma máscara que era usada para tortura de escravos. E então juntou duas coisas em pouco tempo. Deu pala. Já é. Então foi muito pontual, foi muito forte. Esse amor, você falou e a gente tem a prova atualmente. Tipo, não é bem assim, vamos pensar sobre isso. Sem contar que financeiramente vai refletir na vida deles principalmente, né? Contratos milionários. Ele disse que perdeu contratos de milhões. E isso que a gente fala sobre a responsabilidade, mais uma vez. É isso que a gente tem que trazer, porque eu falo que a gente usa os exemplos dos famosos pra isso, pra trazer de exemplo pra nossa vida e pra refletir. Por isso a responsabilidade em tudo que a gente vai fazer é essencial, né? Não, sem dúvida. O que a gente fala, a gente tem que medir. Claro que na emoção a gente tem que bancar também, que a gente falou, né? Mas olha só, o Neymar, ele foi cancelado, perdeu muito
feitos contratos, mas aí mês passado saiu o total lá da sentença lá e provou que ele não fez nada demais com a moça lá, né? Só que aí a bomba já tinha tudo caído nas costas dele. Já tinha estourado. É, as porque empresas... Não faz falta pra ele, né? Mas se fosse uma pessoa que estivesse começando agora, talvez poderia até, tipo, parar a carreira, ficar sem contrato com nenhum clube. Nenhuma empresa vai se retirar se ela acha que ela não vai perder alguma coisa. Uhum. Se não fosse, porque... Porque a empresa poderia ser cancelada. Exatamente, ela não vai querer perder. Foi o que aconteceu lá da Tami, lá, né, na campanha dos pais, mais da ou Natura menos. Da Natura também, né, que usaram, né, mostrando a diversidade. Tami, ganharam muitos seguidores, mas a gente fala que a onda da diversidade é essa, a gente precisa chamar atenção mesmo, mas tem muita gente que é preconceituosa, que fala, ah, não vou comprar mais Natura, então, porque como que isso não representa um pai? Mas a gente precisa também falar que abrir a mente e ver as configurações que a gente tá tendo hoje em dia na sociedade, né? Para um mundo melhor e respeitar o espaço do outro, né, Stephanie? É minha opinião, né? É, porque se a gente for cancelar movimentos que já acontecem, é fechar os olhos para contemporaneidade. O Tami é um homem trans e ele não apareceu de uma hora para outra como homem trans. Ele sempre se colocou, né, como sim, homem. Sim, e hoje a gente consegue falar mais sobre homens e mulheres trans, a gente consegue falar sobre sexualidade, orientação e identidade de gênero de uma maneira muito mais tranquila. Do que... Aceitável. Mais ou menos, é. Do que há 40 anos, do que há 50 anos. Era um pecado, né? Um absurdo, meu Deus. E daqui 50 anos, as pessoas vão olhar pra 2020 e falar, nossa, mas queriam cancelar a Natura, porque um homem que tá trans fez papel de pai. E enquanto muito par, porque o Brasil tem uma... O Brasil tem filhos aí sem pais na identidade. Muitos. Mas isso, né, Amandinha? Arrasamos. Chegou a hora já? Adoramos falar sobre cancelamento, viu? Ai, Stephanie, volta mais. E a gente fala daqui a pouquinho pra galera refletir, só pra gente finalizar. Vamos falar da Artpel também, porque lá tem tudo que a sua empresa precisa. Tem condições especiais pra você fazer seu cadastro. Tem preços diferenciados. Entrega garantida e muito mais. Papel sulfite, Copimax com 5 mil folhas. Sabe o que, Hugo? O melhor preço da cidade, olha, viu? Toda a linha de cartuchos originais das marcas HP, Canon e Epson. Duas lojas na rua CIS 674, Rio de Janeiro, 121. Ou peça pelo delivery também, receba na sua casa, 984683888. Ou siga aí no Instagram, @artpel papelaria. Amandinha, vamos aproveitar esse momento de oferta. Você sabe que outubro... Muita coisa boa. De aniversário aí lá na Casa Sertaneja Eletro, tá completando 49 anos e por isso eles separaram 49 mega ofertas pra vocês aproveitarem. Uau. Né? Tem lâmpada Super LED Ourolux de 9 watts por R$6,99 à vista. Também tem ducha Lorenzetti 5.500 watts por R$57,90 à vista. Então, gente, fique de olho nas redes sociais e no site casasertaneja.com.br ou você pode fazer o seu pedido através do WhatsApp Delivery. Anota aí, 35-3722-2751. 35-3722-2751. Vai lá na Sertaneja, porque lá ninguém perde negócio. Jamais! Stephanie, adoramos. Pra gente pensar sobre esse cancelamento, né? O que é cancelamento? O que a gente deve cancelar? O que a gente não deve? Ou tentar aí, né, aceitar as opiniões. Qual que é o recado, né, como psicóloga, que você deixa pra galera refletir sobre o assunto? A gente tem que pensar que a gente vive num mundo plural. As pessoas são completamente diferentes da gente, têm pensamentos diferentes. Então, antes de cancelar, pensar assim, ok, vamos refletir, valeu a pena, tem oportunidade para discussão. Se não, claro que é deixar de seguir antes de linchar alguém, porque o linchamento é muito mais responsabilidade, muito mais responsável do que só parar de seguir nas redes sociais. Isso com aí. Com certeza. Obrigada, viu, querida? Eu que agradeço. Onde que a galera te encontra? Redes sociais... Passa aí onde você atende a galera. Eu atendo na Paraíba, na... Esqueci o número nosso pra me matar. Mas eu tô online na Stephanie PC, tanto no Instagram quanto no Facebook. Arrasou, Stephanie. Fechou. PC, galerinha.
Ó, fim de semana tá aí, aproveita, viu, galerinha? Se bom cuidem. Feriado. Ainda até estamos em pandemia. É. Cuidado, viu? Hugo, tchau, beijo, amiga. Amandinha. Tchau, Stephanie. Muito obrigado tchau, pela sua tchau. Presença. Vai tchauzinho pra Stephanie também. Tchau, amiga. Stephanie. Tchau. Beijos a todos os nossos ouvintes e telespectadores. O programa é demais de segunda a sexta, das 2 às 3h30, nos 90,3 e também na TV Plan. Tchau. Bye.